O prefeito Fábio Gentil também vai para uma reeleição. O senhor foi um dos pilares também da construção dessa eleição vitoriosa que tornou o então vereador Fábio Gentil prefeito. 2020, essa parceria política, de campanha política, vai continuar? O senhor ainda é do PRB, né? No mesmo partido do prefeito. Tende a continuar essa parceria, essa irmandade também na campanha política? Mais forte ainda. Agora eu é republicano, TV, republicano. Vou dizer aqui agora de novo, time que ganha não se troca. Muito bom. Nós vamos chegar mais preparado ainda. Nós vamos chegar com mais responsabilidade ainda. Nós pretendemos aumentar esse leque o mais possível ainda. Vamos dar oportunidade para outros companheiros que querem também prestar relevantes e bons serviços à nossa cidade de Caxias. Então, nós vamos marchar para uma eleição nesse partido, no republicano. Esse partido foi que nos deu a eleição, deu a eleição do Fábio e a minha reeleição. Perfeitamente. E nós, eu acho, modéstia à parte, que nós temos uma folha de serviço muito grande prestada ao Bem discurso, então, para a campanha. E como nós estamos ainda duro, nós vamos partir para a reeleição. E eu sempre faço questão de dizer que eu preciso de duas pessoas na minha reeleição, de Deus e do povo. Pronto. Acabou-se. Tá aí. Tá feito. Vereador, tem uma curiosidade. Eu acho que o povo de casa também. Quem foi que ele inseriu na política? O senhor se inspirou em alguém assim? Não, deixa eu te dizer uma coisa. Tem sujeito que. O sujeito que não gosta de política, quer entrar para estar no meio, ele fica no meio da estrada. Não dá um bom político. Não dá, não adianta. Para você ter ideia, na universidade eu já tinha paixão pela política. Olha aí. Mas não entrei na política estudantil. Nunca quis saber dessa política. Eu morava no Recife, meu pai me botou para estudar no Recife. Aí eu, de lado tinha a Assembleia Legislativa. E no fundo tinha a Câmara Municipal, bem na Rua 13 de Maio, bem em frente à faculdade. Não tinha como escapar, não. Olha, eu ia para um, ia para outro, ia para um e para outro. Aí ingressei na Universidade Federal do Ceará. Tá, eu saía para ir para a Assembleia Legislativa. Aí eu já estava robustecido, já sabia o que era bicho. Eu não formava, eu não. Na hora que eu me formei, eu digo, chegou a hora. Agora Mas primeiro fui trabalhar. Primeiro fui executar a minha profissão e fui também prestei relevante serviço ao povo da minha terra. Na economia? Eu sou economista. Economista de formação. Relevante serviço. Eu fui diretor do SEBRAE, eu fui diretor da área rural do INSS. Eu assumi vários cargos, todos eles, uns em São Luís, mas tinha conexão com Caxias e outros aqui na nossa cidade mesmo. Aí foi que eu saí. Aí foi credenciando. Eu não podia chegar só com a cara dizendo, sou economista, filho de Caxias, como eu vejo muitos aí, e quero seu voto. Não, eu tinha que primeiro prestar serviço à minha terra. Dizer o que que eu vim. É verdade. O que que eu vim e o que que eu pretendia. O senhor acha minha história é essa. O senhor acha que... E vivi em momentos ímpar aqui na minha cidade. Momentos ímpar. Porque quando eu me elegi a primeira vez, eu era o mais novo do mundo. Nós estávamos arrebentando um sistema lá velho atrás, com a Luiz Lobo, etc, etc, etc. E aí eu tenho uma história para contar. O senhor está aqui no microfone aqui e parece que o senhor tem uma paixão também pelos veículos de comunicação. Tem, né? Não é à toa que eu tenho 20 anos a troca do SPM, né? É, aquilo foi outra luta. Outra luta, aquilo eu sofri perseguição de um cão que tinha aqui. Estava vindo e perseguiu ele. Hoje está por aí perseguindo. Usa os outros, o diabo, faz por isso que é infeliz, só vem de bar de bar. Vereador, hoje o seu filho é o secretário estadual de turismo. Como é que o senhor vê o trabalho dele atualmente? Com muito orgulho. Dá orgulho realmente, né? Muito orgulho, porque... Essa projeção estadual aí foi... Ele fica difícil a gente falar em filho, né? Porque a gente é suspeito. Mas eu acho que a cidade de Caxias toda sabe, todo conhece. Sabe que ele é um jovem preparado, um jovem que pensa no futuro, que pensa na sua cidade como eu, até porque ele... Interessado, gosta de estudar. Eu acho interessante isso ali. Ele gosta de estar sempre se aprimorando. Com 7 anos, viu logo minha primeira campanha. Participava, subia no palanque, tal, aquela coisa... E já, gente, ele já formado, advogado, eu fiz de tudo para não entrar na política. Porque eu dizia para ele, olha, na política a gente perde amigo de 200 anos e se junta com inimigo de 300.
Eu dizia para ele, se eu mostrei um pouco da minha experiência, da minha realidade... Mas não teve jeito, homem. Já estava beliscado, A mosca azul da política. E hoje, eu é que já estou ouvindo ele. Olha aí. Ele é quem diz para onde é que eu vou, o que é que nós devemos fazer. É aquela história que eu digo da modernidade. Ele está vivendo essa modernidade, é um cara bem antenado. Muito e eu sempre digo, graças a Deus, às vezes ele tem muito de mim. Só não herdou de mim os meus defeitos. Às vezes, o senhor percebe isso, que às vezes ele percebe uma tendência política antes do senhor. Podia ser, né? Às vezes ele percebe uma tendência que dá, olha. Muito. O senhor vai por aqui, porque por ali não está legal, não. É isso que eu estou ouvindo. É isso mesmo, né? É isso. Eu tenho um coordenador de campanha. Pronto. Quando é que eu vou, o que eu quero fazer, já não sei coordenador mais. Forte, né? Coordenador forte. O senhor dá aquela cutucada, olha. Olhe com mais carinho. A gente conversa muito, viu? A gente conversa muito. A melhor coisa, Deus me deu uma família excepcional. Eu recebi mais do que eu que mereço, meus filhos. E ele é um filho ajuizado, nunca me deu dor de cabeça. Eu dei muito para meus pais, mas ele nunca me deu dor de cabeça. É querido onde ele chega. E eu, agora se me permite, ele tirou essa Secretaria de Turismo do zero. Ele teve que qualquer um que tem a cabeça que enxerga. Mas é verdade. É verdade. Nós falamos isso semana passada, ele foi nosso entrevistado aqui, a gente falou sobre isso. Ele pegou do zero. Que ela foi, quando ela foi desmembrada, isso, ela praticamente não existia. Claro. Claro, a gente está vendo aí o potencial que o Maranhão está ganhando com a pasta que ele está administrando. E eu acho difícil o governador, um afastamento futuro dele, eu acho difícil o governador extinguir essa pasta, uma vez que ele está percebendo que ela sozinha precisa ser desenvolvida. Verdade. O Maranhão cresce num ritmo acelerado em relação ao turismo. Isso aí é uma realidade e hoje é uma fonte de recursos. Sendo destaques em revistas, em eventos e tudo mais. Hoje é uma fonte de recursos considerável. Verdade. Vereador, continuando aqui na pauta política, para a gente estar quase encerrando aqui nosso horário, cenário político para 2020, a gente tem visto aqui os grupos já tradicionais da política movimentando, né, nos bastidores para entrar no pleito. Tem aí a campanha do prefeito Fábio Gentil, que vai para a reeleição. Tem a campanha aí declarados candidatos do grupo Coutinho. Outros nomes surgindo de famílias tradicionais, outras até novidades mesmo. Novidades, nomes novos. Como é que o senhor vê essa disputa 2020? Você acha que o cenário é bem competitivo, ou a oposição hoje em Caxias precisa ganhar mais corpo? Como é que o senhor vê como é que o senhor vê que o prefeito Fábio Gentil está indo para esse embate? O senhor acha que está muito favorável para ele? É aquela história do já ganhou ou não? A gente tem que tentar cautelar. Eu até escutei aqui do próprio deputado Zé Gentil, só para endossar ainda mais a sua fala, ele até dizendo que fica até meio assim delicado você ir para uma campanha sem saber qual é o adversário. Eu queria até que o senhor comentasse isso. Eu não menosprezo ninguém. Olha aí. Eu já vi de tudo na política. Imagine. Vou dar um exemplo. Nós partimos por uma campanha em que não acreditavam nas eleições. Isso é fato, verdade. Subestimaram. Com certeza. O nosso grupo, principalmente o prefeito. Diziam que não cabia num Fusca, né? Subestimaram. E olha só o que que deu. O Fusca passou da Hilux. Quer dizer, eu vi um prefeito dar entrevista em Aldeias Altas aqui, já eleito, bem aqui dando entrevista. Tinha uma urna só. Olha aí. Ele virou, ele tinha perdido. Pronto, tá perdido. Eu vim num centro maior, lá em Fortaleza, quando era nome nacional do MDB, Paz de Andrade, líder nacional do MDB, cearense, presidente nacional do MDB, eleito, dando uma entrevista, já eleito, sentou na cadeira, Fernando Rosa. Aí uma professora universitária chamada Maria Luísa Fontenelle derrubou ele, ganhou a eleição. Tá, então eu não subestimo ninguém. Isso é verdade. Agora é fato que os que se apresentam nesse momento estão desarticulados. É fato de que o trabalho hoje do prefeito Fábio Gentil é um trabalho em que a população aplaude. E isso vai facilitar a reeleição, porque o trabalho é visível. Então, a relação do povo com o prefeito é boa.
A relação é boa. O senhor acha que é fortalecer o grupo? Não tem dúvida. E cair para dentro, não cair para o campo, né? Não existe aquela história do já ganhou, então. Nós estamos há um ano da eleição, nós não sabemos quem é da oposição que vai ser o candidato a prefeito. Você vê todo Arão dizendo, cai fora, não sou mais. Não quero mais, rompi, eu estou para ali. Candidato é fulana, depois não, é cicrana. É uma desarticulação, como o senhor disse, realmente visível. Falta unidade, né? Mas eu respeito todos, todos são É verdade, todos merecem realmente o respeito. Concordo plenamente. Até porque nós já vivemos muita coisa aqui nessa cidade. Já vimos tudo aqui nessa cidade. Muito bem. Em cima de 1 hora e 56 minutos, nosso programa está chegando ao final. Vereador, eu queria agradecer muito a presença do senhor aqui no nosso programa. Foi engrandecedor esse último programa do ano. Queria deixar o espaço aqui para o senhor fazer suas considerações finais, desejar o seu feliz ano novo aí para os seus eleitores e também para os nossos ouvintes, aqui as pessoas que nos seguem. Pois é, eu é que agradeço por ter tido essa oportunidade, que no apagar das luzes de 2019 eu pude conversar com o povo, porque o povo está nos ouvindo. Claro. Eu acho que todo homem, toda mulher de bem, que tem um trabalho prestado a seu povo, a sua gente, ele deseja muito mais no ano que se aproxima para todos. E eu, na qualidade de cidadão, na qualidade de homem público, de vereador do nosso município, é claro que eu desejo muito mais. Eu desejo que tudo dê certo em 2020, que a nossa cidade cresça mais, que a gente tenha a oportunidade, eu acho que lá pela metade de 2020, eu acho que é antes de julho, nós estaremos entregando aquele grande centro comercial para aqueles pequenos comerciantes informais que a gente chama de camelô. Que a gente entrega, que eu considero aquilo uma obra extraordinária. E que eu tive o prazer e o orgulho de dar o nome Comendador Alderico Silva. Olha aí, que legal. Porque foi o maior criador de emprego da história de Caxias do século passado. Foi o primeiro hospital do interior do Maranhão, que era o Mirão Pedreira, foi ele que construiu. Primeira TV que os caxinhos assistiram também. Ah, você conhece isso, você acompanhou. Revenda de carro, primeira revenda de carro da cidade de Caxias. Então, a refinaria. Merece, era um criador de emprego. Tudo que ele ganhou estava aqui em Caxias. É verdade. Gráfica, é verdade. É justo. Eu tive esse orgulho de homenageá-lo, pedi emprestado o nome dele para botar. Muito interessante. Do cidadão, comendador Alderico Silva. Isso para mim é tudo isso nesse 2020. Boa homenagem, viu? Muito justo. Boa homenagem. Tudo isso, a propósito disso, vai coroar mais ainda esse nosso trabalho. Porque eu posso dizer que isso é um trabalho de várias mãos. Elas junto, trabalhando nesse entendimento. E eu espero que Deus permita que a gente possa esquecer, porventura, onde tiver um foco de contrariedade, de desentendimento, deixemos para trás. Deixemos para trás e que Deus permita que a gente esteja no próximo ano com mais vigor, com mais coragem e com mais determinação para servir mais uma vez esse povo que é guerreiro e que é dono do nosso mandato e da nossa vida. Muito bem. Coragem eu sei que não lhe falta. Augusto, só para pegar o gancho aqui da fala do vereador, a gente tem imagens aí da hoje pela manhã foram executados trabalhos de concretagem da última laje do shopping da gente. Temos aí, Valbim, possível aí para exibir aí para... Volte aí rapidinho para a gente. Coisa rápida, só para encerrar. Eu sonho com essa obra. Vamos tirar essa algazarra do dentro do centro da cidade. Desafogar as ruas, o centro da cidade, o calçadão, né? Aí, ó, isso aí de manhã. É o último andar, é a última laje, é isso? É a última laje. Estão concretando hoje de manhã? 5 andares. E o último andar é só a alimentação. Prédio mais antigo, de alimentação. O maior prédio daqui. O maior prédio, exatamente. Já visível... Foi agora de manhã isso aí, viu? Já é visível de longe o shopping. Olha o horizonte lá, como é que tá, olha. Isso é a última concretada, a última aí, laje lá de cima. Eu acredito que na próxima semana vem o restante só para... Aí vai ser só acabamento. Acabamento, hidráulico, parte hidráulica e o restante. Muito bom. Eu acho que ano de julho a gente está inaugurando. Eu acredito que sim. De julho para frente a gente vai mais. Exato. Muito bem. Não permite. Muito bem, parabéns. Essa é a obra que vai coroar tudo. Com certeza. Mais uma, aí, né? Eu achei interessante o nome escolhido aí, porque a proposição do nome, porque é um nome que
chama para o desenvolvimento, que foi um empreendedor. Pioneiro, de muitas coisas. Um empresário de sucesso, se a gente for observar, né? Eu nunca dei um título de cidadão para quem não merecesse ou para quem não tivesse história. Nunca dei o nome de uma rua ou de um prédio para quem não tivesse uma história, uma relação aqui com a nossa cidade. Eu não dou só por dar, não. Rapaz, ele tinha aqui, o Alderico Silva, tinha ali no centro da cidade, uma loja chamada Shopping do Japão, me parece. Casa do Japão. Onde era 30 portas com muitas novidades. Eu tenho um livro dele que conta tudo isso aí. É sanfona, vivia. Pois é, vivia tudo. Eu acho que... Ele era autodidata, era jornalista também. Verdade. Era um visionário, né? Falava bem, escrevia bem. Me parece que ele tinha até um parentesco com aqueles atores da Globo, Tarcísio Meira e Glória Pires, até chegaram a vir em Caxias. Eu li em algum lugar aí que eles tinham um certo parentesco aí meio distante. Tanto que na época eu trouxe o casal de atores que era muito famoso naquele período. Interessante, ó, Luiz Gonzaga se hospedou na casa dele. Aí tem o próprio... João do Vale também compôs fez homenagem para ele. Então, assim, o cara era importante mesmo. Rapaz, a história de Caxias se confundia com a história dele. Confunde. Caxias é um felizmente aqui é o seguinte: as pessoas de repente esquecem quem tem uma história aqui em Caxias. Eu faço questão de que a gente não esqueça disso. Por exemplo, aquela escola lá da Vila Paraíso. Eu corri e fiz o projeto de lei Zico Barros, prefeito Zico Barros. Muito justo também. Prefeito e médico humanitário. Isso. Se você não faz isso, o cara vai ficar no esquecido. Com certeza. Mas aí é que eu digo, na Câmara é preciso ter pessoas que tenham uma boa formação intelectual, porque não conhece a história, nem conhece isso e está pouco se importando com isso. Verdade. Aí bota o nome de um Raimundo, de um Chico, de não sei de quem, que não tem uma história, não tem trabalho, não tem coisa nenhuma. Médico, sobretudo médico, né? É. Caxiense que tem um serviço prestado pela nossa cidade, com certeza.